Hello guys, here's the teacher Andrea again, and now we're gonna talk about exercise on page 64, okay? So let's do it together. Pessoal, boa tarde, aqui é o professor André novamente, e agora eu vou explicar para vocês como fazer o exercício da página 64, tá? Pessoal, vamos lá. Exercise number 2 complete. Here we have 13 letters, ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 letters, ok? And here we have 13 boxes missing a letter. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, and 13. Okay? So guys, you have to identify which letter better complete each box. Okay? So, let's do it. Pessoal, vamos lá. Como que eu vou explicar isso para vocês? Aqui nós temos 13 letras, ok? 13 letras. E nós temos 13 caixinhas vazias, ok? Vocês vão identificar qual a melhor letra que você deve colocar em cada caixinha para formar o nome da nossa parte do corpo humano que está aqui. Vou fazer um exemplo com vocês, tá? Aqui, como que eu falo essa parte do corpo humano em inglês? A gente sabe que essa parte é leg, ok? Então, tá faltando aqui as letrinhas L, eu posso riscar ela, e a letrinha G, também posso riscar. Por quê? Eu sei que cada letrinha vai em uma caixinha. Como eu já usei a letrinha L, eu posso riscar ela daqui. Como eu usei a letra G, posso riscar ela daqui. E aí as outras vocês vão identificando, tá bom, pessoal? Então é isso, tá? Essa é a atividade. Essa é a atividade dessa página. Qualquer dúvida vocês podem chamar aí, tá bom? So guys, for this part is enough. See you on the next video. Bye bye.